Bom dia, lindos da minha vida. O estado da pessoa morrendo de sono. Começando mais um vlog pra vocês nesse canal. Não sei nem como eu tenho coragem de aparecer assim, mas eu tenho, né? Primeiro vlog na casa nova, inclusive. Pra quem não sabe, me mudei. Faz uma semana que a gente se mudou. Tem vlog aqui no canal, vlog da mudança. Vou dar uns little updates pra vocês depois que algumas coisas mudaram. Quando eu consegui levantar da cama, eu mostro pra vocês. Mas o foco desse vídeo não é esse, queridos. Estou acordada essa hora. Agora acho que são 8 da manhã. Fui dormir muito tarde. Fui dormir, tipo, quase 2 da manhã. E acordei tem uns 20 minutos já. Acordei 7h40. Porque simplesmente as rainhas da minha vida, minha avó, minha tia avó, Yarinha e Mimi estão chegando. Perfeitas. Elas vão ficar 20 dias aqui em Vancouver. Nunca vieram pra cá, é a primeira vez que elas estão vindo. Então eu e a gente tá muito animada. A gente tá com muita saudade delas também. Aí é isso. Vamos buscar elas no aeroporto. E depois vamos vir pra casa. Eu e minha mãe, a gente organiza tipo um brunch pra elas aqui em casa mesmo. A gente vai fazer, a gente comprou algumas coisas. Depois eu mostro pra vocês o que a gente comprou. A gente arrumou a mesa, assim, tá bonitinha. Você tem que levantar, me arrumar. Depois eu volto aqui pra falar com vocês, tá? Cara, eu dormi com meu cabelo molhado, que eu fui, tipo, tomar banho meia-noite. Eu tinha que lavar o cabelo, meu cabelo meia-noite, sem condições. E aí, dormi com ele molhado, ele tá, tipo, sabe assim? Então, Mas é o que temos pra hoje, né? She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse, and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. Estou pronta, gatitos. Tava lá na cozinha, terminando de arrumar nossa mesinha de brunch com a minha mãe. Falei que eu ia dar little updates da minha casa pra vocês. Vou mostrar algumas coisinhas que mudaram, assim. Não, nada mudou. A gente só arrumou e colocou, tipo, os móveis, entendeu? Vamos começar pelo meu quarto. Já tinha cama, que eu até montei no vlog da mudança. E acho que tinha a minha mesa. Continuo sem cadeira, como vocês podem ver, não comprei ainda. Agora temos um espelho. Eu tinha uma penteadeira, né? Só que aí eu já não tava mais gostando dela. Tipo, eu achava ela muito bonitinha, mas ela era muito pequena. Tipo, não tava dando certo. E aí eu preferi comprar uma mesa e colocar um espelho na frente. Fica tipo uma penteadeira também. Também temos cômoda agora, que inclusive eu terminei de arrumar ontem. Aí aqui em cima eu deixei uns produtinhos que eu uso. Tipo, aqui tem meus produtos de skincare que eu mais uso. E aí esse cantinho aqui que tem, enfim, meu perfume e meu espelho que eu ganhei da Larissa Larição. Perfeito. O perfume e o espelho. Aí aqui eu organizei assim, ó. Essa parte tá camiseta, cropped, body, enfim, blusinha de calor. Aqui temos blusa de frio. Gente, essas gavetas não são muito grandes, então não coube muito bem, entendeu? E aí, nessa última gaveta, temos pijama e roupinha de ficar em casa, tipo moletom, essas coisas. E também temos uma mesinha de cabeceira, que inclusive foi comprada ontem. Olha que bacana. Achei ela bonitinha, comprei no Walmart mesmo, foi baratinha. Não dava pra ser uma muito grande, porque não tem muito espaço. Então achei que essa ficou boa. E aí, a visão geral do quarto fica assim. Mas enfim, estamos saindo agora, atrasadas, né? Pra variar, tô comendo uma bolacha. Peguei uma bolsa, tô de Crocs, tenho que colocar meu tênis e vamos. Gente do
céu, não gravei nada pra vocês hoje durante o dia, né? Olha a cara de morta da pessoa. Agora já são 10h30 da noite. Fomos buscar elas no aeroporto. Elas chegaram meia hora antes, então a gente chegou lá, elas já tinham chegado. E coitadas, as malas não chegaram, não vieram no voo delas. Aí o moço falou, as malas chegam no aeroporto às 3 da tarde. A gente vai entregar na casa de vocês entre as 6 e as 8 da noite. Chegou tipo 9h30, 9h40. Mas chegou. Chegou com tudo, tudo certinho. Inclusive, minhas encomendas. Juro, pedi pra elas trazerem bala pra mim. Aí eu queria um pacote de cada bala. Elas trouxeram 3 de cada bala. Olha isso. Juro, 2 Sete Belos. 3 Finis de cada. Essas que são minhas preferidas. E ainda trouxeram um Nescau pro João, que ele gosta de tomar leite com Nescau de manhã. Aí ganhei também um biquíni muito lindo da minha tia. E um vestido longo preto da minha avó. Estão guardados, mas vou pegar pra mostrar pra vocês. Pera aí. Achei muito linda essa parte de cima aqui, diferente. Experimentei e ficou perfeito. E o vestido é esse. Longo, eu amo vestido longo. Nas costas ele é meio aberto assim, juro, lindíssimo. Aí, enfim, depois que a gente foi buscá-las no aeroporto, a gente veio pra casa. E aí, minha mãe teve que sair de tarde pra ir trabalhar e eu fiquei com elas. A gente foi na Dolorama comprar um monte de coisa. Porque a Dolorama só tem de ganguinha barato, né? Fomos na London Drugs, que é uma farmácia, pra elas comprarem o passe do metrô, do ônibus, do Cibus, de tudo isso, pra usarem esse mês. Passamos no Walmart também, que elas queriam comprar umas coisas. Vamos fazer comida árabe, que eu amo. A família é descendente de árabe, então a gente sempre comeu comida árabe. Tipo, minha avó sempre fez, minhas tias, os aniversários, tipo, era jantar ou almoço árabe. E eu amo, amo, amo. Eu tô, tipo assim, sonhando já com o almoço de amanhã. E amanhã de tarde também a gente vai sair com elas, a gente vai passear. E aí eu vou gravando pra vocês, que agora eu preciso deitar e dormir na minha cama, que eu tô muito cansada e eu tenho aula amanhã, né? Então é isso. Hello, queridos! Olha como a gata aparece aqui pra vocês. Hoje já é o dia seguinte. Já fui pra escola, porque, né, tem que ir. Aí saí um pouco mais cedo e cheguei em casa, almocei. Aí agora eu estou aqui me arrumando, acho que agora são umas 3h10. Vamos ir passear. Hoje de manhã minha mãe a gente não conseguiu fazer muita coisa com elas, porque eu tive que ir pra aula, minha mãe teve que fazer uma entrevista. Então tadinhas, nem conseguimos ir com elas, mas a gente vai sair agora à tarde. Vamos levar elas na Granville Island. Tem vlog meu aqui na Granville Island, eu amo. Um lugar tipo tão fofinho. Tem tipo um mercado, tem umas lojinhas e fica ali na frente do mar. Gente, é muito lindo lá, juro. Só que normalmente quando eu vou com o João e aí a gente sai da casa dele, que é perto de lá, então ou a gente vai com o patinete dele ou a gente vai com um ônibus, que é só atravessar a ponte. Hoje, como a gente tá saindo aqui de casa e a gente tá com elas, a gente quer fazer um caminho mais bonito. A gente vai descer em uma estação um pouco antes e vai andando ali pela uma calçada que fica na beira da água, assim. Eu não tô sabendo explicar direito, né, como vocês estão vendo. Mas a gente vai pelo lugar bonito e na volta a gente vai voltar com um barquinho. Tem um barquinho que vai pra lá. A gente tinha pensado em ir voltar de barquinho, mas a mãe falou que o caminho é super bonito, então a gente vai andando e volta de barquinho, que elas já vão estar mais cansadas na volta, né? E hoje o dia tá lindo, tá sol, não tá frio. Tá um dia ótimo pra ir pra lá. Eu estou passando só um negócio na cara, praticamente nada. Só passei um BB Cream, um blushzinho. Não vou passar rímel, não vou passar nada. Vou usar Curvex e passar negócio de sobrancelha. E é isso. Pronto, estou pronta. Me troquei, coloquei esse body preto, essa calça. Vou colocar um tênis preto, pegar minha bolsa. Óculos escuro e vamos. Gente, olhem que linda! Que nós somos! Minhas maiores fãs. Eu fico uma sexta-feira sem postar, ela já me mandou mensagem. O que vocês estão achando de Vancouver? Maravilhoso, maravilhoso. Adorando. Estamos saindo. Thank you.
gente, chegamos na Granville Island. A gente veio andando por um caminho tão lindo, longe, longe. Minha mãe botou as velhinhas pra andar quase 50 minutos. A gente vai toda ali pela beira da água, mas assim, maravilhoso, o caminho eu nunca tinha feito. Aí chegamos na Granville Island, a gente passou em umas lojinhas, não sei o quê. E chegamos no mercado, tipo, 2 minutos antes dele fechar. Fechava às 6, a gente não sabia. Mas aí elas viram, assim, um pouquinho. Eu comi um donuts, meu donuts preferido da vida. Um donuts daqui, chama Liz Donuts. Gente, a massa é perfeita. Parece uma massa de bolinho de chuva, assim. Não é uma massa de donuts. É muito bom, muito bom. Aí a gente ficou aqui, sentadinha, olha elas ali. Sentadinha aqui fora, com essa vista. Tinha um moço cantando. Aí não sei se a gente vai pra um restaurante agora. Elas queriam tomar uma cerveja. Ou se a gente vai pegar o barquinho e voltar. O barquinho pega ali, são esses barquinhos aqui. E aí dá pra você ir pra vários lugares. A gente vai pra estação que a gente desceu. Mas dá pra você ir pra praia, enfim. Tem vários lugares. E aí o preço varia também, dependendo do lugar que você vai. Minha mãe foi lá perguntar até que horas que funciona. Tava um mega calor também. A hora que a gente saiu agora já deu uma esfriadinha. Coloquei minha jaqueta de volta. Vai chegando o fim de tarde, vai esfriando, né? Agora já são 6 horas. Deitada com roupa suja na cama. Agora já são 11 horas da noite. A gente chegou em casa umas 8h30, por aí. A gente saiu da Granville Island. Aí elas queriam tomar uma cerveja, mas não foram. Aí a gente ia jantar num japonês. Só que a gente tava muito cansada, que a gente ficou andando muito. E aí a gente só passou num japonês super gostoso. Tem Chinatown, minha mãe adora. E pegamos a comida pra trazer pra casa. Passamos na Liquor, compramos um vinhozinho. E aí viemos jantar em casa. Agora eu tô aqui, tomar meu banho já já. E dormir, que eu estou bem cansada. Dá pra ver pela minha cara, né?